essa cirurgia já era para ser realizada há quase 3 anos. Então eu estava sentindo um incômodo muito grande agora nos treinamentos. E João Severo, Germano, Sérgio me passaram o contato do Dr. Alexandre. Nós fomos lá na sua clínica. Constatou ali uma artrose de grau 4, um desgaste muito grande. E prontamente, né, pela segurança, há muitos anos o doutor presta serviço próprio Londrina e atende muita gente, então é questão de confiança também, um ótimo profissional, então eu fui entregue em boas mãos, tenho absoluta certeza, né, que a operação foi um sucesso. A cirurgia, o ato cirúrgico deu tudo certo, como programado, nós tínhamos programado de fazer uma prótese total no Adilson, devido a uma artrose severa já que ele vinha, e causando muitas limitações para o dia a dia, dor, e entortando a perna dele cada vez mais. A prótese, ela é uma cirurgia que visa reabilitar a função do joelho. Ele volta a ter uma função praticamente normal do joelho e, o mais importante, sem dor. Mas o grande objetivo de uma prótese é melhorar a dor e voltar a ter qualidade de vida. Para mim está sendo, eu já tive a experiência que eu fiz em 1998, fiz o cruzado posterior e essa aqui eu estou achando bem mais tranquila. Olha, esses primeiros dias de incômodo, de dor, de joelho ainda um pouco edemaciado, auxílio de muletas, fisioterapia, então as primeiras 2, 3 semanas, o objetivo é melhorar a dor, desinchar o joelho, começar a caminhar de novo, soltar a carga. Então são 2 a 3 semanas mais limitadas e dependendo de fisioterapia. Então isso hoje talvez seja o que há de mais moderno no mundo para fazer uma prótese de joelho. O braço robótico, Ele é um auxílio a mais à cirurgia, ele é um instrumento a mais para a cirurgia. E ele veio para dar precisão. A gente fala em milímetros de precisão, de alinhamento, de ligamentos, poupa mais osso, mexe menos em partes moles, que são os ligamentos. Então o braço robótico veio para dar precisão para a cirurgia. Hoje a gente pode falar que aquilo que o olho humano não consegue resolver, o braço robótico veio para nos ajudar. Eu espero andar mais tranquilo, fazer o meu trabalho, desenvolver meu trabalho sem sentir dor, ter uma vida mais saudável. Eu fiz em função disso, né? Então, o objetivo é melhorar a qualidade de vida. Fazer a natação, a bicicleta, ou jogar um tênis. Evidente que eu vou tentar convencer o doutor a jogar minha peladinha, mas eu não estou autorizado ainda. Então, o futebol foi o que nós já conversamos. É uma atividade de impacto. É um tempo de vida útil menor para a prótese. Porque ele está liberado, por enquanto, golfe, tênis, é uma caminhada, bicicleta, nadar, musculação, tudo que gera menos impacto nessa prótese. Se o doutor me autorizar, eu faço o jogo. Eu quero ir lá, serei o 10º, já estou com uniformizado, quero ajudar, quero participar, serei o 12º jogador. É um jogo importante, um jogo que nós precisamos vencer, ainda temos a esperança de conseguir a classificação. Então estarei presente, incentivando, vou participar aqui da palestra, vou junto, estarei no estádio e com certeza vou tentar me dar o meu melhor. Sem voadora na placa, eu tenho a prótese, o doutor aqui me deu a garantia de 15, 20 anos, né? Então vamos ter os devidos cuidados com ela, né? A gente tem que evitar algumas situações, então eu vou comemorar, vou continuar sendo aquele elétrico ali, tendo aquela energia, passando confiança, incentivando, como sempre fiz, né? Então, só que tem que ter os devidos cuidados. Eu só tenho que agradecer, gratidão pelo respeito, pela consideração, pelo apoio, obrigado pelas orações, pelo incentivo, deu tudo certo. Estou restabelecido, estou novo, a cirurgia foi um sucesso e estou apto aí a continuar desenvolvendo o meu trabalho. Então eu só tenho que agradecer que amanhã a gente juntos estaremos na torcida para que a gente faça um grande jogo e vença o difícil Ituano. Além do Dr. Alexandre, que eu gostaria de agradecer pela cirurgia, Dr. Miguita, do Centro do Coração, onde eu fiz meus exames e cardiológico, estava tudo normal, fiz até da cabeça. Eu gostaria de agradecer ao Dr. Miguita, ao Dr. Carlos, do Laboratório Oswaldo Cruz, e ao Dr. Jean, que é o nosso chefe do departamento médico aqui, que aconselhou e já estava na hora de fazer, e as recomendações do Dr. Alexandre, que seriam
ideais para fazer. Então, meus agradecimentos a todos eles, tá bom?